Nossa, hoje eu acordei assim, maravilhosa. Oi, gente! No vídeo de hoje, eu vim mostrar como que eu transformo essa cara nessa cara. E tudo isso de uma forma tão rápida e tão prática que vai parecer mágica, igual eu fiz aqui mesmo. Mas enfim, essa é uma maquiagem que eu realmente estou usando muito ultimamente, tanto durante o dia, né, por ser mais leve, eu gosto mais, pra noite também. Às vezes eu tô com preguiça de fazer alguma coisa muito elaborada, eu faço essa maquiagem. Mas isso não quer dizer que eu não saia sem maquiagem, porque eu saio muito sem maquiagem, gente, sério. Eu sou super desencanada com isso, mas tem dia que a gente quer, né, tá mais apresentável. Às vezes a gente tá incomodado com alguma espinha, alguma coisinha, tá com olheira, quer tirar aquela cara de cansada, mas lembrando que a gente é linda de qualquer jeito. Com reboco, sem reboco, sem postiço. E lembrando também que tá tendo vídeo novo todo dia aqui no canal. Então se você ainda não é inscrito, ou se você já é, ativa o sininho, tá bom? Deixa o sininho ativado pra você receber a notificação sempre que o vídeo novo for ao ar. Ah, e além de mostrar como eu faço, eu fui dando algumas dicas pra vocês, pra deixar a maquiagem com esse aspecto mais, tipo, acordei assim, tudo natural. Então é isso, chega de blá blá blá, chega de enrola e vamos logo pro passo a passo. Então vamos lá começar. Vocês vão ver que essa é uma maquiagem que eu vou usar poucos produtos. E eu começo com esse BB Cream da L'Oréal. Eu uso ele já tem bastante tempo. Eu uso a cor clara, eu gosto de aplicar aqui direto no pincel e aí eu dou batidinhas aqui. Nessa maquiagem, geralmente eu aplico só aqui nas bochechas, porque aqui na minha bochecha tem bastante manchinha assim, sabe? Então na hora que eu aplico o BB Cream, ele esconde. E aí com o restante que sobrou aqui no pincel, eu vou dando uma espalhadinha de leve no restante do rosto. Só isso. No BB Cream tem protetor solar, né? E como eu vou fazer uma maquiagem só pra vídeo, eu não passei protetor antes. Mas se você for sair, né, ficar exposto ao sol, é bom passar um protetor. Já que é uma maquiagem mais leve, daí o protetor não vai melecar tanto. Agora eu venho com corretivo, que é a parte milagrosa dessa maquiagem. Eu vou usar esse Naked Skin da Ruby Rose e ele tá sendo muito bom pra mim. Eu já usei outros corretivos, mas esse daqui é um dos que eu mais tô gostando, que dá um efeito muito bonito, vocês vão ver. Como vocês estão vendo, eu estou com umas olheiras, então eu vou aplicando o corretivo aqui assim na região das olheiras e fazendo este movimento aqui. É tipo aquele triângulo que a gente sempre faz, ó. Tá vendo? Agora eu vou cobrir as espinhas. Aqui tem umas. Aqui que tá meio vermelhinho. Agora eu venho com um pincelzinho assim, ó. É, eu não sei como que é o nome dele, mas eu vou usar ele pra espalhar corretivos. Porque ele não tira o corretivo, mas ele espalha de uma forma que deixa suave e deixa o corretivo ali, sabe? Porque tem uns pincel que a gente vai espalhando, o corretivo some. Vocês já estão vendo a transformação aqui, não é mesmo? É só batidinhas. Não precisa espalhar, sabe? Tipo, esfregar assim, só dando batidinhas. E aí vocês estão vendo que a minha pálpebra é um pouco escura? Eu não vou aplicar corretivo aqui nela, porque senão vai ficar muito pesado. Aí eu só venho com o pincel mais sujinho, né, que a gente acabou de espalhar. Então eu vou só passando aqui. Vocês estão vendo que já dá uma diferença e não fica pesado. E como é uma pele muito leve, mas que a gente não aplica os produtos em todos os lugares, tipo, a base eu apliquei em poucos lugares. Você tem que conferir se tá ficando tudo espalhadinho, pra não ficar aqueles pedaços de produto marcado assim na sua pele, entende? Seguinte, esses produtos que eu usei, o BB Cream, o corretivo, eles são bem sequinhos, mas eu não confio muito na minha pele, assim, ela é um pouco oleosa. Então eu gosto de vir com um pó, eu vou usar esse daqui, é o pó da Yes Cosmetics, ele é translúcido. Daí eu pego bem pouquinho, pra ficar bem leve, só pra dar uma segurada, sabe? Porque eu tenho medo da minha pele ficar muito oleosa depois. Aplica mais assim, ó, porque aqui, como a gente aplicou o corretivo, a gente não quer que ele craquele depois. Agora, babinha. Mas é como diria a Boca Rosa, né? A baba é minha. Passo onde eu quiser. Agora é a hora de corrigir as sobrancelhas. Como eu tenho micropigmentação, as minhas não precisam ser tão corrigidas assim. Mas, como a gente aplica base, corretivo, coisa assim, ela vai ficando meio apagadinha. Então eu vou vir com essa sombra marrom aqui, mais clarinha. Pra ficar mais leve, né? Tudo a gente quer leveza aqui hoje. Eu não vou vir com esse gel e também não vou recortar ela depois. Eu só vou usar um pouquinho da sombra pra realçar mais. Prontinho, gente. Levemente corrigir das sobrancelhas. Geralmente quando eu faço essa maquiagem eu não passo máscara de cílios, porque às vezes a máscara de cílios já vira uma outra maquiagem, já fica mais pesadinho, né? Basicamente é isso. Quando eu faço a maquiagem eu não gosto muito de passar batom. Mas recentemente eu recebi este produtinho, chama Steiniac. Esse produto aqui da The Balm deixa os seus lábios vermelhinhos. É tipo um gloss levinho e tem a fixação bem boa. Tá pronta a maquiagem, gente. É só isso. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Me contem aqui nos comentários mais vídeos de maquiagem que vocês querem que eu grave. E não se esqueçam que tá tendo vídeo novo todo dia aqui, viu? Então se inscreve, ativa a notificação, clica muito em gostei e me acompanhe também nas redes sociais. E é isso, um beijo, até amanhã e tchau!